Bom, gente, começou mais um vídeo de Demolition Derby 2. Vou andar com o carro aqui um pouquinho. Então bora. Nossa, que fino do cone que eu tirei. E gente, deixe seu like, se inscreva no canal. O like é pra mim saber que vocês estão gostando. E ative o sininho para receber todas as notificações. Eu não tenho dia para marcar vídeo que vai sair, se não vai. Eu faço qualquer dia, quando dá vontade eu faço. Mas vamos continuar aqui. Só não, né? Só tô andando aqui. Ai. Ai, perdi um negócio. Moeda de ouro não, prata. O jogo tá meio baixo porque eu que abaixei, senão não ia sair minha voz. Não ia subir. Ai, não bate não, carro. Caraca! Meu Deus do céu! Caraca, o que o carro fez? Fazer a missão agora. Fazer alguma coisa, né? Vamos com isso aqui, né? Propaganda. Essa propaganda vai toda hora e atrapalha tudo. Aí, vou bater em você aqui. Mas desculpa a propaganda. Não, vamos embora. Vamos bater nos carros, vou explodir tudo. Girei. Aí, o carro já tá quase explodindo ali já. Tentar explodir. Sai, cachorro. Vamos explodir ele. Ele arrebentou o pneu ali, o carro. Pau! Explodir. Devagarzinho não explode ninguém. Sai da minha frente, cara. O cara fica na minha frente. Eu não sei nem como é que um trenó tá andando, sendo que o negócio dali embaixo é ferro e não faz marca no chão. Mas isso não é problema. Só quando eu derrapo, quando ele faz marca. Quando derrapa, ele faz marca. Quando anda reto, não faz não. Quase. Falta só um pra eu ganhar. Volta aqui, cachorro. Ganhei! Uhul! Vamos pra garagem. E, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe seu like, se inscreva. E é nóis. Tchau!